Pessoal, bom dia novamente, Cássio, CT3 Canivetas aqui de novo. A gente acabou de finalizar o vídeo anterior aí, fazendo a frente e já pondo para imprimir. Eu disse a vocês que eu ia fazer as costas nesse segundo vídeo, porém a gente não vai fazer as costas. A gente vai fazer a frente M. Para quê? Para já dar continuidade na impressora e finalizar todas as camisas. Por exemplo, o M é um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8M aqui. Só 8M. Então a gente já vai fazer elas e já põe elas para imprimir, tá bom? Então nessa parte, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer a graduação de tamanho em relação à parte da frente, certo? Copio e colo, solta aqui. Certo? Nesse caso a gente vai estar fazendo da maior para menor. Então o que que a gente vai fazer aqui? Primeira coisa que a gente precisa é pegar, tirar a manga para cá, ok. Vem aqui na frente, ó, e coloca ela na mesma altura da M. Como que eu sei que é a altura da M? Eu já tenho decorado na minha cabeça que a M, em relação a G, ela vai ser sempre 2 centímetros menor. Eu deixo aqui então cadeado fechado, então a M vai ser 102 centímetros menor do que a G. Eu vou brincar e pôr 80. Ah, Cass, como é que você sabe que realmente é 2 centímetros menor? Porque a graduação é de 2 em 2. Se eu clicar aqui na M, vocês vão ver que tem 80 também. Nesse caso aqui, a gente não vai levar em consideração a largura e somente a altura. E os detalhes, o escudo, esse efeito aqui, ele só aparece na altura. Então eu já pus aqui com 80 e aqui com 80. A partir desse momento, a camisa G já não serve para nada mais. Por quê? Porque eu já diminui o tamanho dela. O que é que eu faço? É muito simples, já tem vídeo aí no canal explicando como fazer a troca de tamanho. Não tem segredo. O primeiro passo é esse, colocar no mesmo tamanho da camisa que vai aceitar o conteúdo, né? O primeiro passo é copiar e colar. O segundo passo é esse aqui. Depois que eu fiz isso, aperto Shift, clico na camisa C e E. Ótimo. C e E para centralizar. Depois de ter feito isso, o que que a gente vai fazer aqui? Primeira coisa, trazer para frente a camisa que vai receber a estampa. Ctrl X, Ctrl V. A camisa ainda já está na frente. Agora eu vou clicar em qualquer lugar da camisa, que está por baixo. E vim aqui, ou eu posso vir cá e extrair, ó, extrair conteúdo, ou a gente pode pôr um atalho nessa opção aqui e já apertar pelo atalho. Como eu já tenho esse atalho, eu já vou apertar ele de uma vez, extrair tudo. Agora já tem outro atalho para mim colocar conteúdo dentro do PowerClip, né? PowerClip dentro, que é outro atalho. Então, já apertei o atalho. E a setinha minha já mudou, então vem cá e clique na azul. Tá pronto. Mais fácil do que roubar doce de criança. Finalizei. Vou apagar, porque esse vídeo já não tem mais nada, não tem conteúdo nenhum aqui dentro dessa camisa G. Vou colorir de preto. E tá pronto. Não doeu nada, não tive trabalho nenhum. A camisa já tá feita. E é isso, não tem segredo. Aqui, o que que eu gosto de fazer também, turma? 41.2. Vim aqui, diminuir a manga, extrair o patrocínio e pôr ele aqui dentro. Certinho? Vou colorir de vermelho. Não gosto de agrupar a frente, igual eu já falei pra vocês. Só a costa que eu agrupo. Ctrl E. Já vou vir aqui no On Drive, só doidos. Tamanho G tá pronto. Agora a gente vai partir para o tamanho M. Vai essa mensagem aqui que eu não sei o porquê, nem parei para ler até hoje. Só doidos. M, frente 8X. Por que que eu gosto de sempre pôr o tamanho M aqui e o restante aqui depois? Pra quê? O segredinho que eu vou passar para vocês é o seguinte.
É coisa boba, mas faz toda a diferença. Vou exportar aqui as frentes. São um total de 8. Volto aqui só para confirmar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Por que, cara? Você gosta de pôr e tal? O frente escrito aqui depois. E junto também, desse detalhezinho aqui também, que eu coloco o 18x junto, 8x junto. Não dou espaço. Pra quê? Se por um acaso, na hora que eu estiver exportando os nomes, eu clico aqui duas vezes, copio. Vamos supor que aqui eu acabei de pôr o nome aqui, ó. Cliquei aqui, duas vezes, pus o nome. Beleza, vou exportar. Aqui que está o pulo do gato, ó. Eu clico aqui, eu já copiei tudo que está aqui para trás, ó. Só 2M frente. Clico duas vezes, ele vai ficar azul só a última parte. Ctrl V. Eu colo o nome que eu acabei de colar na camisa. É pra isso, pessoal. É só pra essa prática mesmo. Fazendo assim, fica mais fácil. Eu não tenho que digitar nada, não tem que pôr a mão no teclado horas nenhuma. Só Ctrl C, Ctrl V e já é. Certinho? Vou pôr pra imprimir aqui. Vocês estão vendo aqui que das 17 já imprimiram 12. Vou exportar agora o tamanho M, que nós acabamos de fazer. Cliquei duas vezes, pus pra cá, vou puxar um pouquinho pra trás. Adicionar cópias com 7 unidades, vai dar um total de 8, eu já tinha um. Cadeamento simples, Ctrl A aqui no meu coisa, chego pra trás um pouquinho. E boa! Só pôr pra imprimir. Agora eu não vou ripar mais, eu já vou pra imprimir direto, né? Clico e apago. Aqui vocês podem ver que já está ripando e ela já está até aqui, beleza? Ótimo. Agora a gente vai fazer a GG, que não tem pena, então a gente fez a M, fez a G, agora vamos fazer a GG. Já vou contar a quantidade aqui, que é 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Total de 6 GG. Certinho? Vamos lá. Eu posso fazer direto da G para GG, posso fazer da M para GG, tanto faz. Mas seguindo a lógica, vamos pegar a G e transformar em GG. Seleciono, primeiro passo. Colo próximo a que eu vou criar. Colando próximo, puxo o zoom para mim focar só nisso aqui que a gente está fazendo agora, que vai ser GG. Vou extrair isso aqui e apagar tudo. Ok, tá apagado. Vou deixar vermelhinho aqui para vocês verem na hora que a gente for trocar a cor. Não tem nada aqui. Vou selecionar aqui e vou colocar aqui com 84. Igual eu falei para vocês anteriormente, se eu fiz a primeira camisa, se a camisa que eu tô, como eu disse, a que eu tô copiando, se ela tem 82, eu venho cá e adiciono 2. 84, que a próxima vai ter. Se eu clicar aqui, eu clico só para confirmar mesmo. 84. Certo? Ótimo. Mesmo esquema. Com Shift selecionado, clico na que eu vou fazer. C e E. Ótimo. Depois de apertar C e E, eu sei que a camisa que vai aceitar a estampa, ela está por trás. Eu vou jogar ela para frente. Vou tirar o zoom aqui e jogar ela para frente. Ou eu posso fazer através do Ctrl Page Up, certo? Ou fazer através do clico nela, Ctrl X, Ctrl V. Eu recortei ela e colei ela por cima. As duas técnicas dão certo. Agora aqui, vou fazer com o zoom aberto, que a gente nem precisa puxar o zoom, igual vocês viram fazendo na anterior. Posso ficar pertinho aqui e fazer, que eu posso fazer isso aqui, ó. Com ela aberta, eu aperto editar conteúdo e ponho o conteúdo aqui dentro e já está pronta a camisa. Precisa de mais nada, tá vendo? E já está pronta a camisa. Mas eu quero fazer agora com o zoom aberto para vocês verem. Com o zoom aberto eu vou com o zoom aberto eu vou jogar ela para frente, Ctrl X, Ctrl V. Com o zoom aberto, eu vou clicar aqui na de trás.
Vou desfazer o conteúdo, apertar o Power Clip dentro e clicar na da frente. É isso que acontece quando o Zoom está fechadinho. Apago essa, que ela já não serve pra gente mais. Vou vir aqui e colorir de preto. Tá prontinho. Vou dar mais um exemplo aqui. Ela tá vermelha, não tá? Aqui, ó, a que a gente vai usar agora. A gente já pode deixar ela colorida de preto, não tem problema também não. Ela já pode estar preta. Já pode estar preta. Cliquei aqui na de baixo, desfaço o conteúdo e faço o conteúdo. Prontinho. Então tá a camisa GG pronta. Muito simples, muito fácil de pôr. Centralizar aqui. Deixa eu ver. Tá com 1,9.7. Então o que que a gente faz? Para não ficar muito no limite do papel, vou trazer ela aqui para cima. Certo? Vou ver aqui, ó. Relação à altura, 25, aqui tá com 24. Vamos pôr com 25. 25, 26. Ok, desfaço e jogo aqui para dentro. Aqui, pessoal, muito simples, ó. Só cliquei, desfiz o conteúdo, já fui no Power Clip e cliquei nessa aqui, ó. Tá pronto. Colorei de vermelho. Essa manga aqui tá sem identificação. Vou identificar aqui. E a gente tá com uma funcionária nova aí. Então, qualquer cuidado é muito pouco, certo? Então vou colocar aqui o GG aqui. Não, eu vou fazer um vídeo depois para vocês ensinando a pôr essas marcas aqui. Que é basicamente isso. Agora fica vazado e não tem perigo de se perder, acontecer alguma coisa. Aqui agora, pessoal, se eu clicar aqui e centralizar, tá dando 1,10. Ah, Cássio, por que que você jogou para cima? Joguei para cima para me fazer isso aqui, ó. 180 graus, virou de cabeça para baixo, eu vou conseguir enfiar ela aqui dentro. Eu centralizo, ok. Seleciono e está com 1,7. Diferentemente da anterior que estava com 1,9. É isso. A GG está pronta. Agora, para a gente finalizar mesmo, vou vir aqui, ó, que a gente vê que a gente tem uma baby look e algumas infantil de 3 anos. A gente vai fazer as duas de uma vez. Matar isso. E já liberar todas as frentes e depois preocupar só com as costas, correto? Então é isso, ó. Fazer a de 3 anos e a M Baby Look. Vamos lá. Eu posso pegar qualquer uma das três. O ideal é pegar a mais próxima, né? Que é a M, mas agora eu vou ir diferente. A gente vai pegar a GG. Deixa eu só acabar de exportar ela aqui que eu não acabei. GG. Fazer a pasta nova, né? Aqui GG frente, lembrar a quantidade aqui. Tem duas aqui e quatro aqui, total de seis. GG frente 6 vezes. Ótimo, tá pronta. Deixa eu pôr para imprimir também, antes que eu esqueça. Que a gente já vai faz despreocupada infantil e a Baby Look. Vou puxar, adicionar a cópia 5 vezes, vai dar um total de 6, encadeamento simples. Detalhe aqui, pessoal, como as outras peças que estavam imprimindo a manga estava do lado de cá, e para facilitar para as meninas no corte ali, para estar com a manga tudo de um lado só, o que que a gente vai fazer aqui? Vai dar um balão nela, tá vendo? Aí a manga vai ficar do lado de cá. Beleza, põe para imprimir e pronto. Agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou dar uma pausinha aqui, que eu vou só resolver o um negócio rapidinho aqui, já tô voltando. Continuando aqui, galera. A gente vai fazer então a Baby Look e a infantil. A infantil é 3 anos e a Baby Look é a M. Então, igual eu falei, o ideal é sempre pegar a menor, mas vou pegar pela maior. Pra vocês verem que não tem problema algum. Certinho? Copiei e colei. A Baby Look tá aqui. Certo? Baby Look tá aqui.
que a gente vai fazer? Pôr no mesmo tamanho da Baby Look. Tá aqui, ó, 64. Vou pôr aqui com 64. Pronto. A manga aqui, ó, ela tá com 21 de altura. Mesma coisa a gente vai fazer com essa aqui, ó. Tô com 21 de altura. Certo? A gente pode fazer aqui, zerar isso aqui, desfazer e fazer. Pronto. A manga já tá pronta, tá vendo? Não tem segredo nenhum. Ok. Agora a gente vai passar para a parte da frente. E também nesse caso aqui não vai ter segredo nenhum, tô. Que vai ficar do mesmo jeito. Cliquei na camisa, cliquei na Baby Look, CIE, ok. Vou vir aqui, jogar isso para frente, Ctrl X, Ctrl V. Desfazer Power Clip e fazer Power Clip. Pronto. Já posso apagar de trás, que no caso seria essa. Já posso vir cá e colorir de preto. Vendo? Não teve nada. Tranquilo para fazer, muito fácil. Tudo muito tranquilo. É, vou já exportar ela de uma vez, Ctrl E. Vou criar a pasta Baby Look. Baby Look M. Opa, Baby Look M. Vem cá, Baby Look M, uma vez, um X. Ok, também já posso pôr para imprimir de uma vez. A gente vai tentar finalizar todas as frentes hoje e já deixar tudo prontinho e depois só imprimir as costas. Como a M é só uma mesmo aqui, ó, a Lívia 21, então não tem muito o que esquentar a cabeça. Já pus para imprimir, ok. E agora a gente vai para menorzinha, para infantil. E mais uma vez eu vou fazer através da maior zona aqui, ó. Certo? Vocês veem que não tem segredo. Tá aqui as infantil. A modelagem completinha, desde body, de criancinha recém-nascida, até 16 anos. Aqui eles estão pedindo para 3. Geralmente, 3 anos, eu faço a camisa número 4. É... aí, na verdade, vou fazer o número 6. Porque criança já viu, né? A chance dessa criança ser muito grande e a camisa ficar apertada, a gente não pode coisar, não. É que eu vou fazer aqui, vou deixar assim? Não. Eu vou aumentar um pouquinho essa gola para não ficar muito apertado. Certo? Aqui. Criança geralmente é muito cabeçuda, então ele não pode abusar aqui não. É facinho de... número 6 mesmo. Melhor sobrado que faltar, né, tu? Pronto. Ok, agrupei aqui. Para tirar essa coisa aqui do meio, a gente faz isso aqui, ó. Faz isso, liga aqui, apaga aqui, apaga aqui, transforma em linha. Ótimo, pronto. Então aqui, pessoal, é a mesma coisa, mesmo esquema. Vou colocar do mesmo tamanho dessa aqui, ó, que tá com 50 centímetros de altura. Capando com 50. C e E. Talvez, turma, igual a gente ensinei vocês a jogar a outra pra frente, a gente pode jogar essa pra trás também, não tem problema nenhum, não. Tá na mesma, viu? Que a gente tá acostumado a fazer jogando pra frente. Então é isso. A infantil tá pronta também.
Mesmo esquema a gente vai fazer aqui na coisa com 17 centímetros de altura. Vou com zero aqui para virar de cabeça para cima. Desfaço o power clip e faço ele aqui dentro da manga de 6 anos. É isso aí. Centralizo, coloro de vermelho. Opa! Só a manga. Isso. Ctrl E. Vem cá, abro uma pasta para infantil. E boa! Vem cá. Seis frente. Seis é de tamanho, frente é de da frente mesmo. Não tem muito segredo, não. Então, galerinha, é isso. Finalizamos por aqui. Vamos pôr para imprimir de uma vez para não correr o risco de esquecer. É o total de duas, né? Criança para 3 anos. Ok. Vou clicar aqui. A gente mais apertado. Não vai ficar mais apertado que isso. Então, só pôr para imprimir. Boa. Está imprimindo já. Só confira aqui. Beleza, vamos lá. G era o total de 17. Deixa eu conferir aqui. G. 17. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então o total de 17 da G já está aqui. M. Total de 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Também estão aqui. GG, um total de 6. 4 aqui e 2 aqui. MB de Luke, total de 1 está aqui. E infantil, total de 2 estão aqui também. É, só uma observação aqui, turma. Vocês perceberam que tem uma goleiro G aqui, sem nome, né? Uma goleira aqui G também, com nome. E somente. São só duas de goleiro. A gente vai fazer elas depois. Tem que mexer na arte. A arte é uma arte mais complicada, mas vou mexer nelas depois. E vou deixar elas em segundo plano. Mas é isso. As frentes estão todas imprimindo. Inclusive a G já finalizou. Agora a gente está aqui na N, está imprimindo a N. Daqui a pouco vai acabar as demais. Vou finalizar o vídeo aqui. Já está com 22 minutos também. E o próximo vídeo vai ser a gente fazendo as costas. Vai ser a gente tirando as costas do bonequinho e colocando aqui. Além disso, a gente vai também colocar nome e número, tá bom? Vou ensinar esses três passos. Transformar do bonequinho aqui, pôr nome e número, além de fazer a graduação. Talvez o vídeo fique um pouco grande, porque é muito nome e número, né? Para você exportar, ao contrário dessa aqui que foi só uma de cada. Mas talvez eu faça pelo menos das G, das nossas 17 G, tá bom? Faço primeiro as com número, depois faço as com nome e número. E a gente finaliza, tá bom? Aí antes disso eu vou ganhar tempo arrumando essa bandeirinha aqui. Tá vendo? Vou ajeitar ela aqui. E é isso. Então valeu, galera. Até a próxima. Fui!